E aí, você deve estar se perguntando, né? Em um caso como esse que a gente acabou de, de explicar, eu vou tendo novos valores na minha memória RIP, né? Imagina que eu fui fazendo várias atribuições diferentes aqui, eu coloquei 60, 70, 80, né? Se tivesse um contador ali que eu fui atribuindo valores, né? Que, de novo, contador, eu vou estar tá trabalhando aqui na stack não na heap. Mas se fosse né, um valor ali diferente para minha variável, eu ia criar um novo valor lá na minha heap. Deixar de apontar para aquele antigo e criar um novo. Então, olha o que vai acontecendo. Eu começo a ficar com vários carinhas aqui que não são mais vigentes, não estão mais sendo utilizados. E é isso aqui vira. Sujeira. E é uma sujeira que precisa depois ser retirada daí. Se não, meu programa, imagina como o meu programa vai crescer. Cada valor diferente que eu coloco numa variável por referência vai aumentando o tamanho da minha heap. Aumentando, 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 até que vai chegar uma hora que não vai ter mais espaço para alocar seu programa. Ele vira um monstro, né? Literalmente. Conforme vai passando o tempo, vai aumentando o tamanho sem diminuir nunca. né Aí é um grande problema, beleza? Então, para resolver esse problema, existe um carinha chamado Garbage Collector, o famoso GC. O que, que esse carinha faz? Ele é uma thread de baixa prioridade, que fica rodando ali de tempos em tempos. Ele trabalha com alguns alarmes ali do próprio sistema operacional, né? Que ele olha e fala, poxa. É o sistema tá tranquilo agora, ou então, ah, o sistema, o seu programa tá com um tamanho muito grande, né, maior do que o, o, o de costume, ou maior do que o que deveria ser esse programa. Então ele dá um alarmezinho lá pro Garbage Collector que vai agir em memória e vai fazer esse trabalho aqui de limpar efetivamente esses caras, apagar esses caras da memória. Ou seja, esse aqui já é um carinha que usa lá os alocadores que a gente falou, para tirar de memória mesmo. E em alguns casos, quando o programa chegou num tamanho muito grande, ele está até a desfragmentação do, da memória, tá? Para diminuir um pouco o tamanho mesmo da memória RAM, né? E deixar ali um espaço de novo reservado para o seu programa crescer, mas não tão grande quanto era ali, ok? Bom, é, então o Garbage Collector age nessa região aqui. E aí você vai me perguntar, pô, Pizani, legal, e aqui nessa região? Né, que é tão pequenininho, tem um poucos megas aqui. Como é que funciona para limpar essa memória? Bem, aqui é o seguinte: na hora que eu termino uma função, imagina eu criei uma variável x numa função que é um contador. Né? Eu criei um for ali que vai de 1 a 1.000, por exemplo, e eu criei essa variável aqui. Tá? Na hora que eu termino a minha função, sair do contexto da minha função, eu já libero automaticamente da stack. Já não tem mais esse valor lá. Quando é tipo por valor, é assim que funciona. Ele não está mais utilizando, ele já desaloca. O próprio compilador aqui, ó faz esse papel para gente ele percebeu que terminou a rotina né de forma estática ele já mata o valor que tinha ali na variável tá isso acontece também com os tipos por referência que imagina que eu tinha esse tipo x aqui né ele é um ponteiro o ponteiro que aponta lá para minha variável por, por referência né para minha referência na hip é um tipo por valor então esse carinha aqui também morre quando é, eu, eu deixo de executar uma função. Eu passei por uma função que tinha a declaração da minha variável x ali. Terminou aquela função? Terminou, acabou ela, né? Então eu já tiro da minha memória heap aquele cara. Então com isso eu perco a minha referência para cá e aí também o Garbage Collector já sabe que eu posso apagar aquele, a, toda aquela cadeia né, de valores que era associado anteriormente àquele ponteiro. Né, uma vez que esse ponteiro já não existe mais. Então, o, o GC aqui ele vai agir em cima de valores que não tem mais ponteiro na minha heap. E o meu próprio compilador aqui atua né, para alocar e desalocar na minha stack, beleza?